Bom, pessoal, um vídeo super rápido para informar para vocês que está rolando uma promoção no site Editora Panini com até 30% de desconto. O interessante é que vale para tudo, então é a chance de você comprar aquele lançamento ou talvez uma pré-venda. Então vamos lá falar sobre essa promoção, ó. Você ganha 10% de desconto em compras acima de R$150, ganha frete grátis, 20% de desconto em compras acima de R$200 e frete grátis, e a mais importante aqui, que é a 30% de desconto em compras acima de R$400 e frete grátis. Essa promoção vale até o dia 22/1, então você tem um tempinho para poder aproveitar. É interessante, vai que você pega esses 30% de desconto, R$400 menos 30%, você vai gastar R$280. Já é um belo de um desconto para um lançamento. Tem uma galera que tá tendo dificuldade na hora do pagamento, parece que no cartão de crédito não tá rolando. Eu não sei dizer, porque sempre quando eu compro através do boleto e tá tudo tranquilo, tá sendo faturado com sucesso. E quanto à rapidez das compras, tive um problema, você sabe, né, que demorou bastante para chegar uma caixa que eu comprei, demorou praticamente um mês. Só que teve outro pedido que eu fiz que chegou muito rápido. Então, tá oscilando um pouquinho, né? Muita gente tá comprando e chegando muito rápido, outras estão comprando e estão demorando um pouco mais. Aí vai de vocês arriscarem. Eu pretendo fazer mais umas compras, né? Vou pegar algumas coisas que não esteja com tanta pressa assim de receber, né, para ficar mais tranquilo e poder aproveitar que o desconto é bom e vale a pena. E se você quiser comprar, compre pelo link do HQ Zasco, que vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, todas as informações certinhas da promoção, validade, o link direto para ela. Vocês dão uma força monstruosa aqui pro canal do HQ Zasco. Então comenta aqui embaixo se você pretende fazer suas compras, o que você pegou no site da Panini, e até o próximo vídeo. Valeu!